Teste seu conhecimento com o nosso quiz. Qual desses carros é conhecido como Godzilla? Qual é a marca da moto modelo Panigale VE4? Qual é o nome do sistema de freio antibloqueio usados em motos? Qual desses carros é um modelo híbrido da Toyota? Qual é o nome do primeiro carro esportivo produzido pela Nissan?